bebê. Ai, cavalo. O cavalo dele deu mais trabalho que ele. Deu um coice, o maldito cavalo, rapaz. Ah, ele tá na malandragem, tá entrando e saindo do tempo. Fui eu. Boa noite. Ele lá, ó, tentando marcar com a flecha lá da puta que pariu, tá vendo? Olha de onde ele tá, mano. Não adianta o Manuka ficar ali dando. Já falei, mano. É dois, três tiros e volta que eles estão marcando. E eles vão achar que vão falar ainda que não tá matando nós. De flecha. Vai, trouxa, vem na bala, trouxa. Vem na bala. Tem um aqui embaixo, ó, com a flecha na mão aqui, ó. O cara nas costas aqui, ó. Caralho, não morre nem com a porra, mano. Vocês viram? Respawnou, restaurou, filho da puta. Quem tá aí? Pega o líder dos caras aí, tá de flecha, mano. O líder, quem tá aqui comigo? Tá correndo lá o líder, mano. Deixa ele chamar os amigos dele, mano. Vamos matar, amassar ele, que nem eles acham que sobra. Caralho, matei o cara em cima do cavalo, mano. Que tiro linda, velho. Vocês viram isso? Vocês não estão assistindo, né, mano? Vocês não viram isso, velho. Vocês não estão assistindo a live. Nossa, que tiro linda, mano. É imortal. Nossa, olha o lag que esse cara tá, mano. Lagou, nossa, nossa, velho, vocês não viram isso não. Nossa senhora, velho. Que ridículo, mano. Os caras tão ridículos, velho. Quer saber de carroça, rapaz? Os caras estão em 7 contra 4 aqui, você tá enchendo carroça, rapaz? Oxi, nossa, velho! Nossa, você viu o lag? Que top, mano! Você viu o lag? Olha o lag!